Ele vai competir, vai competir, não sei o que antes de sejam bem-vindos às notícias de hoje. Baixa atenção na tela, inscreva no canal, deixa o teu like, compartilha esse vídeo, traga mais amigos aqui para se inscreverem no canal. Sem mais delongas, vamos às notícias. Começando primeiramente fazendo um pequeno respaldo daquilo que foi o dia 22 aqui em Angola, quando fomos a enterrar o Estado-Maior do Kuduro na Grelha dos Lama. Uma autêntica algazarra, estima-se que na rua estiveram mais de 15 mil pessoas para acompanharem Naná até a sua última morada. Foi de tudo que aconteceu lá nas ruas durante aquele dia. Eu preferi ficar em casa, eu não fui até ao cemitério acompanhar o Nagrelha, mas foi uma autêntica algazarra. Segundo os dados oficiais, foram registrados um morto e mais de 30 pessoas feridas, sendo que até o dia de hoje que está sendo gravado esse vídeo, ainda estão a tentar fazer o levantamento daquilo que foi os danos materiais dessa atividade que foi levar o Nagrelha até ao cemitério. Foi muita, mas muita confusão ali misturada, que as pessoas, até mesmo a polícia, não teve o controle da situação. Houve até policiais que foram espancados, uma coisa extremamente assustadora. Com certeza que o objetivo era bom, né? Era os fãs a levarem o seu ídolo até a sua última morada, uma coisa em Angola nunca antes vista, nem mesmo quando o presidente Agostinho Neto morreu, se por acaso Angola se movimentou daquela forma. Eu vi até mais velhos a dizerem que em Angola nunca teve antes uma movimentação daquela maneira, principalmente porque nós não tínhamos tantos habitantes assim em Luanda. Hoje temos, somos muitos, e já disseram que a população angolana já está quase a atingir aos 44 milhões de habitantes. Então tem muita gente aqui, principalmente na capital, que com certeza não são mais 8 milhões como antes se falava. É muita gente mesmo, e foi muita gente nas ruas que saíram para dar o último adeus ao Nagrelha. O mais absurdo é que na mesma data chegaram as campeãs de vôlei africano que não tiveram acompanhamento. A seleção feminina chegou exatamente quando as pessoas foram acompanhar o Nagrelha ao cemitério, e não deu mesmo para lhe acompanhar. Simplesmente algumas crianças tiveram ali a acompanhar as campeãs, e estava mesmo um dia bem, mas bem complicado. Mas também aproveitou-se para ter uma outras notícias, principalmente sobre a separação da Yola e do Bass. Até agora não se sabe qual é o motivo dessa separação, provavelmente nós também não vamos saber, e nem sequer vamos vir aqui especular histórias sobre essa tal separação. Mas infelizmente Yola e Bass estão separados, ninguém sabe se é para sempre, sim, porque, mas é para deixar ali também a obra deles, da mesma forma como foi se acompanhar o Nagrelha, também se ficou a saber dessa história. Mas ainda sobre a morte do Nagrelha, está se fazer uma movimentação a nível da internet para que o dia 18 de novembro seja assinalado como Dia Nacional do Kuduro, para que esse dia seja relembrado para os fazedores da arte, a arte em si, que é algo que eu tenho a certeza que todo mundo concorda, né? É algo, ou concurso, ou falta simplesmente o Ministério da Cultura ir lá assinar e concordar para que o dia 18 de novembro seja marcado como Dia Nacional do Kuduro. E algumas coisas também foram marcadas que era bom que acontecesse. Uma das coisas que não aconteceu, que ninguém viu, foi um pronunciamento do presidente da República ou presidente do MPLA sobre o passamento físico do Nagrelha, sendo que era o artista do MPLA que mais carregava fãs e militantes para o partido. Se lembrando ainda que a última vez que o Nagrelha apareceu em público foi quando ele pedia para que as pessoas votassem ao partido no poder, no MPLA no caso. Então era bom também que o partido no poder, o presidente do seu partido, desse lá uma nota, pelo menos um descanso em paz,
o cidadão merecia, sendo que o cidadão foi um dos maiores apoiadores do partido. Então nós gostaríamos que pelo menos um agradecimento seria o mínimo, né? Eu acho que sim. Como eu já tinha falado anteriormente, estima-se que Angola está a chegar aos 4 milhões de habitantes. No último censo, nós ficamos a saber que éramos 33 milhões. E agora, em menos de 5 anos, Angola dá uma duplicada naquilo que são os seus números populacionais, a sua densidade populacional. E até agora não temos nenhuma explicação de como é que atingimos esse número. Se sabemos que a taxa de natalidade, Angola não atingiu esse número nos milhões, né? Então nós teríamos que saber como é que Angola acaba de atingir esse número. E lembrando também que não é só Angola que tem essa alta densidade populacional. O mundo inteiro deu uma alta muito grande, sendo que atualmente a densidade populacional do universo, universo não posso dizer, mas do mundo dentro aqui do planeta Terra, já chegamos a 8 bilhões de seres humanos aqui. E segundo os cientistas, já estamos na sexta vaga, ou no sexto período da extinção da raça humana. Significa que também não vamos durar muito tempo. Com a densidade populacional aumentar pelo planeta inteiro, e as plataformas digitais também a aumentarem as suas possibilidades dentro das suas plataformas, tem algumas coisas que estão acontecendo que simplesmente me deixam preocupado. Uma das coisas é essa questão do YouTube, por causa do YouTube Shorts. Todo mundo sabe que agora o YouTube, por culpa do TikTok, está a fazer uma corrida desgraçada ao ponto de querer igualar o TikTok, seja em termos de, como é que se diz, em termos de pessoas a assistirem, né? Usuários a assistirem, a consumirem os seus conteúdos. Então, o que é que eles querem dar em troca aos seus criadores? Dinheiro, coisa que o TikTok não dá. E sendo assim, eles estão a fazer o máximo para que as pessoas que produzem para o TikTok consigam ter o TikTok não, que produzem para os Shorts, consigam ter o máximo de alcance. Então, o que é que está a acontecer? Muita gente rapidamente está a alcançar níveis astrondosos de inscritos. Pessoas que nem estavam assim há 3, 4 meses a criarem para o YouTube, está a conseguir visualizações absurdas e, consequentemente, muita gente está a chegar aos 100 mil visualizações, quer dizer, aos 100 mil inscritos. E o que acontece no YouTube quando você chega aos 100 mil inscritos? Ele te dá uma placa. E quando te dá uma placa de comemoração dos 100 mil, uma felicidade, e o meu maior sonho até hoje, desde que eu me tornei youtuber, é o meu maior sonho, conseguir aquela placa do YouTube. Até agora não consegui, mesmo a criar alguns vídeos, até mesmo a criar vídeos shorts. Mas o que está acontecendo? Mas o que está acontecendo? Com essa movimentação de muita gente estar a atingir aos 100 mil inscritos e o YouTube ter que estar toda hora a fazer placas, muito provavelmente daqui a alguns anos as placas do YouTube vão deixar de existir. E eu nem sei se eu vou conseguir ter tempo de conseguir alcançar isso por causa dessa densidade populacional e por causa dessa corrida maluca do YouTube para conseguir alcançar os Shorts. Mas vamos falar de outra coisa, vamos falar de Copa do Mundo. E essa Copa? Essa Copa tá dos malucos, essa Copa tá mesmo bem louca, ninguém tá conseguindo entender bem o que que tá se passando com esse campeonato mundial. Já vimos coisas absurdas, já vimos 6-2 da Inglaterra e o Irão, já vimos a Argentina a levar uma porrada da Arábia Saudita, já vimos goleadas estrondosas da Espanha contra a Costa Rica, mas também vimos a Alemanha a levar uma porrada do Japão. Que isso, Copa do Mundo? Que isso? E hoje que vai ao ar esse vídeo, tá a jogar ou vai jogar Portugal e... Portugal vai jogar com quem? Acho que com Gana, Portugal, Gana e Brasil, Sérvia. Então são dois jogos importantes. Então eu vou aqui também dar uma de maluco e fazer a minha previsão. A minha previsão, se eu acertar nessa previsão, por favor, se inscreva. Minha previsão para Portugal, Gana. Portugal vai empatar com Gana 2-2.
e Brasil vai perder com a Sérvia 1-0. Essa é a minha previsão. Eu fico por aqui. Se essa previsão sair, você vai se inscrever. Você vai ter que se inscrever. Então, mas também pode se inscrever agora. Deixa um bocado, se inscreva. Vamos lá conseguir alcançar esses 100 mil inscritos antes que o YouTube fique maluco e para de fazer placa. Eu quero conseguir ter uma placa aqui nessa parede. Então, deixa, se inscreva, deixa o teu like, ativa o sininho das notificações. Assista esse vídeo, vai mesmo lá com o dedo ou com o cursor. E nós nos vemos no próximo vídeo. Fiquem bem porque eu basei.